O governo de Alagoas divulgou os dados referentes à estimativa anual até o terceiro trimestre de 2021 do Produto Interno Bruto, o PIB, do estado. De acordo com os dados apresentados, estima-se um crescimento de 6,5% em relação ao mesmo período de 2020. O avanço é justificado pelo resultado positivo em todos os setores. Agropecuária cresceu 9,82% no período, indústria 7,89% e serviços 5,39%. A estimativa trimestral do PIB é um indicador que mostra a tendência do desempenho da economia de forma conjuntural em curto prazo e visa antecipar, em caráter preliminar, o comportamento da economia com base no PIB. Os dados e resultados apresentados ainda são preliminares e estão sujeitos a retificações.